Boas, pessoal, eu sou o Edson Ângelo Lisboa e vivo na África, em Moçambique. Sejam bem-vindos ao meu canal. E como viram pelo título do vídeo, pessoal, hoje hei de reagir aos hinos do país lusófono. Literalmente reagir ao hino do Brasil, Angola, Portugal e Moçambique. E se você já se interessou pelo tema, deixe aqui embaixo, inscreva-se, deixe o seu like e ative o sino das notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. Demorou? Minhas redes sociais estarão aqui na descrição. Para quem não me segue lá no Instagram, já começa a me seguir agora. E de lembrar, pessoal, que o meu canal tem um grupo lá no WhatsApp. Para quem quiser aderir, link aqui na descrição. E também vale lembrar, pessoal, que o link dos vídeos originais aqui na descrição. Vão lá, assistam e digam que vieram por mim. E sem mais delongas, bora maratonar esses vídeos. Bora aí! Já, pessoal, já aqui com o vídeo, dizer que primeiramente irei começar pelo hino nacional de Moçambique. E de lembrar, pessoal, que o hino nacional de Moçambique é cantado pessoalmente mesmo. Não sei se lá no Brasil, na Angola, em Portugal, cantam também pessoalmente assim mesmo com voz viva. Não sei se põem nos auriculares ou não. Caso ponham, deixa aqui nos comentários que eu quero muito saber acerca disso. E sem mais delongas, bora maratonar aqui. Na memória de África e do mundo, pátria bela dos ousaram lutar. Moçambique, o seu nome é liberdade, o sol de julho para sempre brilhará. Moçambique, nossa terra gloriosa, pedra a pedra construindo um novo dia. Milhões de braços, uma só força, ó pátria amada, vamos vencer. Moçambique, nossa terra gloriosa, pedra a pedra construindo um novo dia. Milhões de braços, uma só força, ó pátria amada, vamos vencer. Pessoal, me lembro que no ensino secundário eu parava literalmente assim para poder entoar este querido e maravilhoso hino. E vai levando na certeza do amanhã. Moçambique, nossa terra gloriosa, pedra a pedra construindo um novo dia. Milhões de braços, uma só força, ó pátria amada, vamos vencer. Moçambique, nossa terra gloriosa, já faz bastante tempo que eu não canto isso. Milhões de braços, uma só força, ó pátria amada, vamos vencer. Flores brotando do chão do teu suor, pelos montes, pelos rios, pelo mar. Nós juramos por ti, ó Moçambique, tenho tirado, nos irá escravizar. Moçambique, nossa terra gloriosa, pedra a pedra construindo um novo dia. Milhões de braços, uma só força, o pato assado, vamos comer. Moçambique, nossa terra gloriosa, pedra a pedra construindo um novo dia. Milhões de braços, uma só força, ó pátria amada, vamos vencer. E ó, pessoal, este foi o hino nacional de cá de Moçambique. Geralmente dizer que o hino é composto por coro, é composto por canto e por várias outras partes que literalmente eu não conheço.
Então é muito da hora, muito bom entoar este hino, muito maravilhoso. Embora que ouvir o hino de Angola, segundo país africano, né? Bora ouvir o hino de Angola aqui. Uau! Pelo poder popular, what the fuck? Menino, muito, muito pátria unida, liberdade, um só povo, uma só nação. Angola, pátria, revolução. Pelo poder popular, pátria unida, liberdade, um só povo, uma só nação. Levantemos nossas vozes de liberdade. Combatentes angolanos, solidários com os povos oprimidos, orgulhosos lutaremos pela paz com as forças progressistas do mundo. Orgulhosos lutaremos pela paz com as forças progressistas do mundo. Angola, paz e revolução, pelo poder popular. Vídeo original na descrição. Pátria unida, liberdade, um só povo, uma só nação. É isso aí, pessoal, que acabamos de ouvir o hino nacional de Angola, hino muito, muito, muito legal. Gostei muito do hino nacional de Angola e espero também que vocês gostem desse hino. E aprendi muito, Angola Avante Revolução, hino muito, muito da hora, pessoal, muito da hora. Um parabéns para Angola, parabéns sinceramente, Angola está de parabéns. Embora que ouvir o hino de Portugal, pessoal. Começa com umas trombetas logo aí. Esse hino parece antigo, pessoal. Uau! What the fuck, man? Não tô a conseguir perceber nada aqui. Só tô a ver a tradução. Eu não sei se esse hino é nacional de Angola, de Portugal. Mano, eu não estou a perceber nada. Só estou a ouvir os sussurros. Desculpa aí, pessoal, desculpa aí mesmo. Mas será que esse hino é nacional de Angola? De Portugal, caso você seja um português, vendo este vídeo, diga aqui nos comentários. Pessoal, sem deselogiar, sem querer desfamar, apesar de ser um país que nos colonizou, dizer que não achei tão bom o hino de Portugal, eu não sei, mas não sou muito fã de instrumentos musicais. Eu prefiro mesmo das coisas naturais, tá a ver, né? Então, não posso dizer que o hino é ruim, mas não gostei tanto do hino de Portugal, embora que ouvir por fim e último o hino do Brasileizão. Dizer que não é pela primeira vez eu reagindo a este hino do Brasil, e caso você queira ver, card aqui,
Veja o hino do Brasil versus os hinos de Moçambique. Brasil. Vez, não fiquei surpreso, só fiquei surpreso com o hino nacional de Angola e de Portugal, mas o hino nacional de Angola, muito da hora, muito bom, só não gostei do hino nacional de Portugal, não sei se é o hino nacional ou que hino é, então caso você seja um português, deixa aqui nos comentários. E aí pessoal, este foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado e caso vocês gostaram, inscrevam-se, deixem vosso like, ativem as notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. Minhas redes sociais aqui na descrição. Me siga no Instagram para que nós possamos trocar de ideias e sugestões. Link dos vídeos originais aqui na descrição. Isso é tudo, pessoal. Peace e até no próximo vídeo.